Galera, qual é o plano? Galera, é o seguinte, pra quem não tá entendendo nada, tem uma vizinha aqui do condomínio que é muito invejosa. Ela começou a falar mal das gêmeas e tudo mais. E ela roubou a minha mochila, galera. É o seguinte, a gente abriu a casa pra ela, falou que ela queria conhecer e tal. A gente, tá bom, deixou ela conhecer a casa. Ela simplesmente pegou a nossa mochila e roubou ela. Levou, a gente já chamou a segurança do condomínio, já encontrou com ela. Ela falou que a única condição dela devolver a mochila é passar um dia brincando com a gente aqui na casa. E é isso, galera. Então a gente, tipo assim, combinou com ela dela vir aqui. Só que a Mari teve um plano, galera. A Mari teve um plano. Mari, conta o plano pra galera. O que a gente vai fazer com ela pra, tipo, deixar ela irritada e ela nunca mais aparecer aqui? Gente, então, a gente queria empurrar ela na piscina, porque aí ela vai estar molhada e depois ela vai ter que ir embora de qualquer jeito. É isso. Só que a gente tem que criar alguma coisa pra poder levar ela pra perto da piscina. Verdade. E é legal empurrar ela de roupa e tudo na piscina. Que tal a gente brincar de, tipo, pique-pega? Pique-pega? Legal. Não. E a Mari empurra na piscina? E a Mari empurra ela na piscina? Nossa, cara, ela vai ficar muito estressada se a gente empurrar ela na piscina, cara. Vai mesmo. Nossa, e aí? Não, mas primeiro a gente tem que saber se ela vai entregar a mochila de volta. Né? É verdade, porque a gente pode fazer qualquer coisa depois que a mochila estiver na nossa mão. Mas a gente falou pra ela que ela só vai entrar se ela tiver com a mochila. Que é, ela se vai ela dar pra não gente... tiver, ela, a gente não abre a porta. Exato. É verdade. Então, beleza. Vamos esperar ela chegar e vamos ver. Vamos lá pra fora? A gente já tem que preparar tudo, galera. Pra assim que ela chegar, a gente pensar qual a brincadeira a gente vai fazer pra conseguir empurrar ela na piscina, né? Eu acho que pique-pega é uma boa. Pique-pega? É. Pique-pega eu acho uma boa, galera. Só que... Porque ela pode ficar perto da borda e eu faço assim, peguei! É, aí empurra ela. Você pá, empurra ela na piscina. É. Eu acho que ela tá chegando. Pode vir? E aí, ela chegou? Ainda não chegou. Mas ela pode estar ali no portão esperando a gente. Então, vamos indo lá pra baixo, porque assim que ela chegar, a gente já abre a porta pra ela. Vê se ela tá com mochila. Vamos ver se a piscina tá gelada. Vamos ver se a piscina tá gelada. Ah, é, tem que ver se a piscina tá gelada, galera. Nossa, que eu acho que vai ela ficar muito estressada. Tomara. Vamos ver. Mas ela já vai ficar estressada. É, ela já vai ficar estressada de qualquer jeito, isso é fato. Mas vamos ver se a piscina tá gelada. Cara, tá gelada. Tá gelada a piscina? Tá gelada, galera. Tá gelada. E eu acho que ela vai ficar muito, muito triste. Muito bolada. E vai aprender a lição que não pode mexer com a gente, galera. É, eu também acho. Eu acho que a gente tá sendo muito bonzinho, todo mundo que vem aqui pra casa. E dessa vez a gente vai dar um basta pra ela nunca mais aparecer aqui, cara. Exato, galera. É isso então. Vamos esperar ela chegar. Deixa eu ver se ela chegou. É, vem aí, vem. Vê se ela chegou. Mari, eu acho legal. Você empurrar ela aqui assim, ó. Vai, empurrar ela bem aqui, galera. Então, eu vou esperar o momento que tiver comigo e ela estiver aqui. Empurrar isso, ela. Empurra bem aqui. Vocês já bolaram o plano? Como é que vai ser? Ó, vocês vão empurrar aí, ela aqui. Aí a gente vai brincar de pique-pique aqui, a Mari vai empurrar aqui. Ela tá vindo? Ela tá chegando? Deixa eu ver se aqui. Bota na porta. Oi, Giovana! Oi! Ela tá com mochila, tá com mochila. Ela chegou? Boa. A gente vai abrir aí pra você. Galera, ela tá com mochila. Chegou o nosso momento. Vamos pegar essa mochila de volta. Ah, é, pega a mochila e abre pra ver se ela não chegou. É verdade. Vamos lá, vamos abrir pra ela. Vamos abrir pra ela. Já vai, calma aí, Mari. Gente, pode abrir. Oi, Giovana, tudo bem? Nossa, tá quente, como é que vocês estão com o cabelo solto? Tá com calor, né? Pode passar aqui, fica à vontade. Pode me dar minha mochila também. Ah, que bom que você trouxe a mochila de volta. Olha só, pode ficar à vontade, a casa é sua, entendeu? Vamos se divertir bastante hoje, né? Sim, com certeza. Tá animada pra passar o dia com a gente hoje? Tô, muito. Se divertindo, né? Galera, tá tudo aqui. Tá tudo na mochila? Tudo certo? Sim. É lógico, eu não ia roubar nada, né, gente? Eu não sou ladra. Bom, foi o que a gente pensou, a gente imaginou isso. Eu achei que você não ia roubar nada, porque você é uma pessoa legal, né? Uma pessoa que, né, nunca roubaria a gente, né? Com certeza. Porque ele é fã nossa também. Porque você é fã nossa, né? Você fez isso tudo porque você queria a nossa atenção. Exatamente. E você teve ela, então, boa. Vamos entrar, gente. Vamos entrar na casa. Olha, a gente pensou em várias brincadeiras pra fazer com você, certo? Uhum. Mas uma delas vai ser pique-pega. A mais legal. Certo? A mais legal vai ser pique-pega. Você gosta quer uma água? Pega? Você quer alguma coisa antes de começar? Não, obrigada. Eu vou deixar meu celular e meu chinelo aqui. Beleza. Olha, eu já vou levar a mochila lá pra dentro. Também. É, pode tirar o chinelo. Pode tirar o chinelo. Eu vou levar a mochila lá pra dentro pra, né, ninguém pegar de novo por engano, né? É. Ou ter alguma ideia de pegar ela de novo, né?
que você já aprendeu a lição e não vai mais pegar a mochila, com né? Com certeza, desculpa. Né? Você sabe que é feio isso, né? De pegar a mochila dos outros. Porque a gente ficou estressado com você de início. A gente gostou de você, a gente achou que, pô, você era uma pessoa legal. É, só até presente pra gente. É verdade. Mas aí você vai lá e pega a nossa mochila, achei nada a ver. Aí você tá arrependida disso, não tá? Sim, com certeza, me perdoem. Ah. Nunca mais vou fazer nada assim, eu prometo. Então tá, e vamos ser bastante amigos, né? Aham. Você vai ser legal, não vai ser amigo? Então, tudo bem, eu vou deixar a mochila lá dentro e vocês vão combinando a brincadeira aí, tá? Combina. Eu vou com você, podem se conhecer melhor. Tá. Vai ali. Já vai. Aí, ó, vou deixar vocês três aí, porque pelo que você falou, você não gosta muito delas, né? É, eu prefiro vocês, assim. Tá, então eu vou deixar o momento de vocês. Vocês três vão conversando aqui, enquanto ela te deixa a mochila dentro, né? Pra vocês se conhecerem melhor, né, Mari? Né? Bora ali, vão ali conversar e a gente. Eu vou deixar a mochila dentro. Vou deixar elas conversando ali pra elas se entenderem. Tá. Você já mora tem muito tempo aqui? Não, faz uns 5 anos. Ah, então é muito tempo, né? É, muito tempo, né? Cinco anos. É, desde a pandemia e tal. Uhum. Ah, entendi. É. Nossa, a piscina tá limpinha. É, deve estar refrescante. É, tá gelada ela, bem gelada, mas. É, mas tá calor, né? Acho que tá bem quente. Uhum. Outro dia a gente entra, né? Melhor. Tá muito em cima. E aí, galera, tão animadas? Vamos começar a brincadeira, então? Vamos. Ó, vocês conversaram aí o quê? O que é que vocês falaram? Ah, ela falou que mora aqui há 5 anos, sabia, Gabriel? Ah, você mora há 5 anos? Uhum. Ó, e agora já que a gente é amigo, conta pra gente, por que você acha que essa casa é mal assombrada? Ah, porque tinha aquele cara, sabe? O estranho. O estranho? É, ele, tipo, do nada ele sumia. Ele entrava na casa das pessoas, roubava e aí... Do nada, ele sumia. Então, a gente uma vez viu ele entrando aqui, parece, e ele nunca mais saiu, e aí parece que ele dormia aí. E ficou muito tempo sem ninguém morar aqui. Então, a gente... Que estranho. Que... É, muita loucura. Mas que bom que você tá aqui pra contar essa história pra gente, porque a gente ficou com medo, né? Aí Sim. A gente já fica até esperto. A gente fica até esperto já, você contando essa história pra gente. A gente ajudou muito. Entendendo melhor, né? Pô, você ajudou muito a gente. Entendi, obrigado. Né? É. Então, vamos aproveitar o dia, então? Vamos começar a brincadeira? Mário, eu queria conversar com você rapidinho. Vamos lá, rapidinho, gente. Deixa eles conversando ali. A gente vai esperar. E a gente espera eles, não sei o que. Será que eles querem conversar? Mari, é o seguinte. Vamos começar a brincadeira. Sabe o que eu acho? O que você acha, Mari? Olha só, primeiro, é melhor não começar comigo, entendeu? Tá. Começa com outra pessoa, tá normal. Vai começar com a Sofia a pegando, então. Isso, a gente pode começar, tipo assim, quando me pegar, eu não vou empurrar ela de primeira pra ela não desconfiar de nada, tá bom, entendeu? Deixa na porque segunda oportunidade, eu... então. Exatamente, porque aí quando eu for... Pegar ela na segunda oportunidade, ela não vai estranhar. Tá bom, beleza. Entendeu? Eu pego ela uma vez, pego outra pessoa e depois eu empurro ela. Tá bom, tá bom. Tá? Então vamos dar a ideia da brincadeira logo. Isso, a gente fala que a Sofia conta, porque é isso. Tá bom, beleza. Vamos começar então. Gente, o que vocês acham de começar a brincar de pique-pega? Pique-pega? Eu gosto muito de pique-pega. Você pode começar contando, né? Conta até 10 a gente vai ficar aqui, ó. Mas só vale a Sara aqui, gente. É, bom, vale a área da piscina, não vale estar na casa. Sem entrar na casa e sem descer também. É boa, isso. Beleza. Então vamos lá. Tá, eu vou contar 10 segundos aqui. Tá, tá, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá valendo? Tá valendo, vai, vai. Tá, então eu vou pegar. Corre. Gabriel! Ah, tá comigo, peguei. Peguei a Mariana! Tá com a Giovana! Não! Peguei a Sofia! Vou te pegar a Mariana! Tá com a Mari! Mariana, tá com você! Agora, Mari, vai! Agora, tá com você, Mari! Pega ela! Vai! Tá acertado! Isso é! Disse pra você aprender a não mexer com a gente. Tá vendo? Quem mandou roubar nossa mochila? Agora você tá na piscina. Não, meu cabelo, não. Não tá calor? É. Não. Água tá fresca? Ai! Não, não joga água. Isso é pra você aprender a nunca mais pegar nada nosso, entendeu? Entendi, eu já tinha aprendido, eu já tinha falado pra vocês. É, agora você tá arrependida? Aprendeu a lição, Me desculpa, gente.
É, gente, eu tô... Agora eu tô triste. É sua? Sim. Calma, gente. Mariana. Mari, calma, agora eu fiquei com pena dela. Fiquei com pena dela. Eu achei que ia ser engraçado, mas ela tá tão triste ali na piscina. Olha. Olha como é que ela tá. Olha ali, ela tá tão triste na piscina. Olha como é que ela tá. Vocês acham melhor a gente pedir desculpa pra ela? Porque ela já pediu desculpa, né? Vamos levar uma toalha pra ela. Aqui, ó. Aqui, vem aqui, vem, Giovana. Sobe aqui. Sobe aqui. Olha, desculpa. Vem cá. Sabe a aqui. Gente não queria fazer isso, mas é porque você fez um monte de coisa com pronto. É, não fica triste, tá? A gente teve essa ideia de fazer isso com você, mas a gente tá aqui pra te pedir desculpa. Entendeu? Não foi legal. Não foi legal. A gente achou que ia ser engraçado, que a gente se vingar de você, mas às vezes a vingança não é a melhor opção, na verdade. A gente só quer ser seu amigo. Você não foi legal o que você fez com a gente não gostou que você tratou mal nossas irmãs, que você pegou a mochila. Mas nada justifica isso. Você desculpa a gente? Desculpa. Mas sabe o que eu acho então, gente? Acho melhor a gente deixar pra outro dia, né? Melhor você ir embora. Tchau. Pode ir pra casa, vai secar. Gente, ela ficou muito triste, cara. Ela tá indo embora muito triste. Olha isso. Gente, eu fiquei com pena dela, gente. Cara, eu fiquei com muita pena dela agora. Ela foi embora triste, ela não deu tchau, não fez nada. A gente precisa se redimir com ela, precisa fazer alguma coisa. O que a gente faz, cara? Agora, gente, acho que ela não vai voltar tão cedo. Eu acho que a gente, como ela trouxe um presente pra gente, eu acho que a gente podia dar um presente pra ela depois, né? É verdade. Verdade. A gente se redimir com ela, porque, cara, agora eu fiquei triste. Eu sei que a gente bolou esse plano, a gente fez tudo isso, mas eu acho que nada a ver, cara. A gente vacilou e... Talvez a gente possa ter perdido uma grande amiga. Porque a gente ficou com medo dela ser que nem os outros, sabe? Vamos fazer o seguinte então, galera. Eu acho legal a gente dar um presente pra ela. É. Pra gente, sabe, se redimir com ela. Com certeza. E pra quem tá assistindo de casa, você que assistiu todos os vídeos desde o começo que a vizinha chegou até aqui, até agora, comenta assim, presente, pra gente saber que você viu o vídeo até o final. E que você acha que a gente deu um presente pra ela. Só comentar aí embaixo o presente que a gente vai saber, gente. Galera, então, ó, vamos agora dar o presente pra ela e ficar nessa, galera. Faz parte. Não foi o que a gente queria, mas fazer o quê? Às vezes a gente perdeu uma grande amiga e agora a gente tem que recuperar essa amiga que a gente achou que era uma amiga falsa, uma vizinha invejosa. Verdade não é. Na verdade é uma grande amiga que a gente pode ter perdido. A gente ficou muito triste. Ou ela pode estar realmente... brincando com a gente, mas a gente só vai saber depois, gente. Então vamos pedir desculpa pra ela.